Mas então, pô, cada tipo de mulher quando fica mais velha, ela muda o pensamento, cara. Muda, mas a maioria, não adianta não ter sobre essa disposição, não ter a técnica. Mas o cara tem que ter um trabalho, né? Ah, claro, mas tem que saber a técnica. Mas tem umas que nem quer que o cara leve ela pra jantar, pra lugar nenhum, né? Não, tem umas que quer isso de vez em quando, mas tem umas que quer, mano. De falar, que é a técnica. Tem que encontrar a batida perfeita. E só aquele canalha que tem. Não, velho, tem que ter a técnica, tem que ser o portador da técnica. Mas que tipo de cara tem a técnica? Aí que tá, você tem que entrar. É um tipo de cara que elas olham assim e falam, esse tipo de cara ele tem a técnica porque ele tem esse tipo de vida, assim, ele anda assim, ele se veste assim. Então como é que ela encontra esse cara? Como é que esse cara tem que ser pra ela, entendeu? Pra ela, esse tipo de mulher? Um cara confiante. Um cara que se garante do jeito que for. Geralmente ele nem tem o corpão, né? Geralmente ele é um cara que tem uma barriguinha normal, mas se garante.